Carla Valadares é coordenadora da Vigilância Sanitária e explica o objetivo da ação. Nós inspecionamos o estabelecimento, verificando se eles estão em condições adequadas, higiênico-sanitárias adequadas. Atendemos as denúncias, inclusive as denúncias repassadas pelo órgão estadual de saúde, que seriam essas notificações de gerência colegiadas publicadas no Jornal da Banqueta. Estes produtos, eles são avaliados por um laboratório. E quando há alguma margem de alguma irregularidade nesses produtos, o Estado nos notifica para que a gente informe aos estabelecimentos se caso eles estejam presentes nesses estabelecimentos, esses estabelecimentos nos informem, porque para cada produto tem uma ação, ou interdição cautelar, ou desinterdição. Então, não significa que esses produtos estão impróprios para o consumo. Vai depender de uma segunda análise para verificar realmente se está irregular ou não. Os comerciantes ou os consumidores que tiverem comprado os produtos relacionados pela vigilância, qual que é o procedimento que eles devem adotar? Eles devem entrar em contato com a Vigilância Sanitária. O telefone é 3541-4359 ou 3542-5912. Falar com Carla, Aline ou Graziella. E nós especificaremos para eles as medidas que devem ser tomadas de acordo com o produto encontrado na residência. E o que vai ser feito desses produtos, os recolhidos? Olha, vai depender da ação que o Estado nos especificar. Se um produto foi especificado a interdição cautelar, esse produto será recolhido e será interditado, será armazenado na Vigilância Sanitária até que seja feita uma nova análise verificando se realmente esse produto está próprio ou não para o consumo.